Pessoal, a X Infinity numa movimentação no mínimo muitíssimo interessante, porque vocês vejam que ela concluiu a sequência ondulacional impulsiva de Elliot de forma perfeita. 1, 2, 3, 4, 5, A, B e C formou um, um, um triângulo aqui, um grande triângulo. Que redundou numa explosão ascendente, exatamente como prognosticado aqui no canal. E agora, de repente, ela terminou uma onda 1 que bate, fez a máxima em 77. Deve estar tá se esgotando a onda 2. Vocês vejam que o teve um candle aqui, vendedor já, que foi sucedido por um candle comprador cujo, cujo corpo real engolfou. O candle anterior, então é muito provável que a onda 2 dessa nova sequência ondulacional de Elliot, já, de Elliot já tenha se esgotado, então já é, é possível que a onda 1 um já tenha acontecido, a onda 2 já tenha se esgotado e a gente muito provavelmente talvez esteja caminhando para um desdobramento da terceira onda, que se tiver a mesma proporcionalidade da onda 1 a onda 1 do, do fundo ao topo impôs uma valorização de vou botar aqui certinho 76% pulou de 43 para pulou de 40 não, não foi 76, deixa eu ver aqui pulou de 43 a é, 76% pulou de 43 para 76. Então, pessoal, se a onda, se a onda 3 3 tiver uma valorização de 50%, vamos colocar assim. Se a onda 3 tiver uma valorização de 50%, a gente pode ver o X valendo 95 dólares. Então, pessoal, fica esse registro. A, a proporcionalidade entre as amplitudes ondulacionais de Elliot, ela, ela se verifica, né? Ela acaba se mostrando uma, um, com um prognóstico, com um nível de assertividade muito interessante. Eu, na minha opinião, a demanda pelo jogo pela plataforma aumenta exponencialmente como é necessário esse token de governança para diversas atividades no jogo, inclusive para pagar as taxas do bridge da procriação. Eu não vejo nada demais em o X se, se encostado, e se encostar aqui, se aproximar dos 100 dólares, tá pessoal? fica esse registro. Daqui a pouco eu volto com a análise muito provavelmente da TRX. E do Tolkien fã do Paris Saint-Germain. Tá bom? Um grande abraço. Quem tiver alguma sugestão é só colocar nas mensagens abaixo.